like a garden. Who you are is what you grow. Started with a seed, then carefully nurture it year after year. Watch it slowly changing with the seasons. Braving through the drought and cold. It all happens with the reason. Cause one day your buds turn to blossoms and they all say, wow, look at her now. Can't even walk outside without the sweetness of her scent around. Can't stop her now. Planted her roots deep in the ground. Like magnolias in the spring, I open up my petals to the sky. Soaking in the watercolors I bloom. And even if it takes some time, well, flowers never rush to grow divine. Patiently in watercolors they bloom, bloom. Every other garden you come across along the way will look a little different. Remember that every flower grows in her own way. And just because a snowdrop blossoms in the winter. Hello pessoas, tudo bom? Iniciando mais um vídeo aqui nesse canal. E hoje, gente, filmei hoje mais na parte da manhã. Parei de filmar, voltei a filmar. Não sei se eu ia continuar a gravar esse vídeo, mas aqui estou eu. Estou com a minha garrafa de água, porque eu tô precisando beber água. Vocês vão ver aí que hoje meu dia tá sendo meio tranquilo, meio preguiçoso, não sei explicar pra vocês. Basicamente eu acordei sem energia, está sem energia, na verdade sim, tá meia fase. Esse barulho que vocês estão ouvindo, eu tô ouvindo o dia inteiro já, desde a hora que eu acordei. Como se não bastasse esse barulho, tá ventando, tá um pouco frio, eu tô com duas blusas inclusive. Essa daqui é da época que eu fazia faculdade e uma vermelha básica e uma t-shirt preta. Eu acho que eu vou até tirar uma. Aquele escritório tá super tranquilo. Na parte da manhã eu mostrei que eu li um pouquinho, que eu fiz a minha rotininha. Foi basicamente isso que eu fiz, que isso, internet. Depois eu fui lá na casa da minha mãe, fiquei um pouco lá, porque lá tá com a internet. Stormy, mas a Stormy tá aqui fazendo bagunça, acho que até ele já quer sair. Aí agora eu vou lá na casa da minha mãe, conectar um pouco na internet, que eu já tô um tempo sem estar na rede, ver se tem alguma mensagem, alguma coisa assim. Aí depois eu volto, eu tenho que organizar o quarto. E mais tarde a gente vai pra Mutum, pra cidade, fazer umas compras. Tem algumas coisas que eu tenho que fazer hoje, tenho que arrumar meu quarto, pintar minhas unhas, arrumar essa bancada, ir pra cidade. Só que isso, aí pra cidade a gente vai mais tarde. Mas agora eu vou lá na minha mãe, depois eu volto e organizo aqui o quarto. Porque, meu Deus. Boa tarde, gente. Agora já é quase 4 horas da tarde. É 3 e pouquinho. 3h28, na verdade. Eu estou finalizando aqui umas organizações de um vídeo que eu vou postar amanhã. Já publiquei o vídeo no TikTok, também lá no Instagram. E estou finalizando aqui uma organização de um vídeo que eu vou publicar amanhã aqui no YouTube. Eu tô com vários vídeos aqui, gente. Todos os vídeos dessa semana já estão 100% programados. Eu já adiantei bem os vídeos dessa semana. Já, logo no início da semana já estava todos organizados. Outra coisa também que eu acabei de fazer foi uma compra aqui em um site. Eu já tinha feito uma compra nesse mesmo site esses tempos atrás. Só que ficou algumas coisas que eu queria, sabe? Eu voltei e comprei de novo. E agora eu tô só finalizando aqui. É engraçado, porque toda vez que eu compro alguma coisa pela internet, a gente fica obcecada pra chegar logo esses produtos, sabe? Inclusive agora eu estou dando uma olhada na Sephora, gente, porque tem algumas maquiagens que eu preciso. Mas os produtos de beleza, no geral, né, eles são bem carinhos. Aí eu tenho que programar pra eu conseguir comprar as coisas que eu quero. Eu estou querendo o blush da Wear Beauty. Eu entrei aqui no site, a partir de R$249 ganha a amostra, sabe? Aquelas miniaturas da marca da Hair Beauty. Olha, gente, eu abri aqui pra mostrar pra vocês. Estou na Sephora. Tem o iluminador, o blush e é os que eu mais quero. Enfim, gente, várias opções. Deixa eu voltar vocês aqui. Mas é isso, não vou nem ficar olhando muito esse site aqui, porque, né, não posso nem mais gastar dinheiro esse mês. Agora eu vou arrumar esse quarto, gente, que tá uma bagunça. Já finalizei tudo que eu precisava finalizar aqui. Já publiquei o vídeo, já deixei programado. Já coloquei também a descrição, que é uma coisa que eu preciso fazer sempre em todos os vídeos.
Agora eu vou colocar uma música aqui pra eu ouvir enquanto eu organizo aqui o quarto. Inclusive, eu tô pensando em gravar um vídeo de faxina pra vocês, qualquer dia desses. Thank you.
Oi, gente, voltei aqui para conversar com vocês e já tirei aquela blusa. Vou ligar o ar, que eu já tô com calor. Já esquentou aqui, Mato Grosso é uma loucura. De noite faz frio, de manhã faz frio, temperatura de 13, 14 graus, de tarde 25, 26, de noite esfria de novo. E agora eu vou fazer a minha nail care, mas vai ser coisa rápida. Eu quero pintar minhas unhas novamente e eu tenho que repor o meu removedor de esmalte. Eu falei que eu não ia comprar mais esmalte e comprei esse, o Paris da Risqué. Mas é que na verdade eu preciso muito desses básicos, né? Um renda, um branco. Enfim, pra mim são cores essenciais pra ter na minha coleção. Não vou pintar as minhas unhas agora porque eu vou precisar lavar o cabelo. Então, vou só remover, depois eu vou lá, tomo banho, lavo esse cabelo. Só deixo um pouco das unhas com essa lixa aqui, que eu ganhei de presente de aniversário da Angela. Gente, eu gostei muito dela. Eu vou passar essa minha lixa polidora. Inclusive, acho que vai ser a última vez que eu vou usar ela, que ela nem tá fazendo tanto efeito. Eu tava pensando em gravar um vídeo mostrando como que eu pinto as minhas unhas. Lá pro Instagram já tem esses vídeos aqui no YouTube. Só que eu queria publicar lá no Instagram também, sabe? Fazendo a minha nail art preferida, que é aquela gravatinha, ou francesinha, enfim. Eu acho lindo, lindo, lindo. E a última que eu fiz, a penúltima, né? Até a minha mãe amou, gente. É difícil ela gostar dessas coisas, sabe? Então eu tô querendo refazer novamente. Mas eu tô vendo um esmalte brilhoso aqui. Não sei. Na verdade, gente, eu acho que eu tô numa fase da minha vida de organização, de personalidade, de estilo. Eu tô consumindo bastante conteúdo de pessoas fora do Brasil. Então, assim, a gente acaba se inspirando nessas pessoas. Eu estava assistindo um canal que se chama Marcela alguma coisa. Eu acho que ela não mora no Brasil. Eu assisti um dos vídeos dela só. E um desses vídeos que eu assisti dela, um foi um vlog e o outro foi dela falando sobre estilos, na verdade, variados de estilos que tem no dia de hoje. Na verdade, não é nem estilo, é uma estética. E aí, gente, tem uma estética chamada Clean Girl, que basicamente, né, igual ela fala, é um nome, assim, meio errado, né? Se chama Menina Limpa, que ao contrário seria Menina Suja. Mas enfim, o que ela fala lá, é o que eu estava vendo lá, eu, assim, me apaixonei pelaquela estética, sabe? É uma estética que eu nem sabia que era estética. Eu pensava que, é um estilo de maquiagem, é um estilo de roupa. Mas é uma estética, um estilo de vida, entende? Eu me encaixei levemente nesse caso pelo fato de que não que eu viva dessa forma, porque eu não tenho muita coisa do Clean Girl, porque essas meninas nessa estética, por exemplo, não usam, por exemplo, não passa rosa nas unhas, sabe? Eles já são mais estilo Hailey Bieber, Selena Gomez. Essa estética é mais aquela meio que não tô com tanta make, sabe? Aquela coisa mais leve, a sobrancelha, não sei o que, brow, tudo pra cima. E algumas coisas, gente, eu assim fiquei apaixonada nessa estética, sabe? E antes de ver esse vídeo dela, eu já estava consumindo conteúdo de outras meninas aqui do YouTube. E depois, gente, eu comecei a assim, ficar obcecada pelos looks dela. Depois que eu assisti a série Emily in Paris, eu não sei se vocês já assistiram, mas eu recomendo, assim, é a primeira série que eu assisti na minha vida na Netflix. Maravilhosa, eu amo, estou aguardando as próximas temporadas, inclusive. Eu vi o estilo da Camille. Gente, sério, que perfeito aquele estilo dela. E aí eu comecei a me interessar pelas roupas. Desde então eu comecei a pesquisar mais sobre esse mundo que engloba roupas, estilo, cultura, enfim. E nessas pesquisas, busca de conteúdo nesse tema, eu conheci os canais dessas meninas, que inclusive eu comecei a seguir várias no Instagram. Mas enfim, gente, o que eu queria dizer é que eu estou refletindo muito sobre esse assunto, sobre estética, sobre estilo de vida, enfim, coisas que eu preciso melhorar, por exemplo, a minha saúde, minha alimentação, exercícios físicos. Depois que eu parei de ir pra academia, nossa, gente, eu tô sentindo assim, uma diferença horrível no meu corpo, sabe? Esses dias eu estava pesquisando sobre as peças que cada estilo tem, né? Tem o sexy, tem o esportivo, tem vários estilos. E aí, gente, o que, eu fiz pra tentar meio que descobrir o meu estilo? Não que eu descobri ainda, estou nesse processo. Mas eu peguei peças que eu gosto de ter no meu armário, sabe?
Então, por exemplo, blazer, eu gosto de usar blazer, eu gosto de usar terceira peça, eu sinto que dá um up no look. Eu gosto de usar salto. Tem alguns looks que eu sou assim, apaixonada por tênis, sabe? Embora eu tenha só um tênis, eu gosto. Sapatilha é mais o estilo romântico. Eu usava na minha adolescência, era o que eu mais usava. Mas agora, gente, eu não tenho nenhuma sapatilha. Eu não tenho no meu armário mocassim. Mule, depois que eu comprei, é o que eu vivo no meu pé. Era uma das minhas metas desse ano, redescobrir esse meu estilo, né? Manter uma linha, assim, de roupas básicas do meu armário, que eu considero. É isso, gente. Vou terminar de fazer o relatório aqui. Vou tomar um banho, lavar esse cabelo, que estou precisando. E esse vlog não termina hoje, tá? Eu vou terminar ele amanhã. Primeiramente, bom dia. Hoje já é um outro dia. E eu não estou aparecendo, gente, porque meu cabelo está horrível. Ele está até amarrado, justamente porque ontem à noite eu lavei ele e ele dormiu um pouco úmido. Mas agora eu preciso fazer as minhas unhas. Ontem eu lixei, eu poli ela também. Não vou tirar a cutícula, porque eu não tiro a cutícula sempre, gente. Eu só tiro a cutícula quando eu vejo que elas estão realmente grandes. Vou passar e vou empurrar a cutícula pra cima. O que é ótimo, né, gente? Porque essa cera não é só pra cutícula, ela é pras unhas também. Pintei as unhas, gente, ficou assim. E eu fiz um truque que eu vi na internet, que é misturar os esmaltes. Esse esmalte aqui já estava finalizando. E esse daqui também que já estava finalizando. Na verdade, eu já ia jogar até ele fora, porque tinha bem pouco produto. Eu resolvi fazer o seguinte, eu passei a primeira camada do camurça em todas as unhas, de todas as mãos, ficou mais clarinho. Depois eu peguei o restante que tinha aqui do Central Park, coloquei no camurça, misturei tudo, coloquei um pouquinho de removedor de esmalte também pra deixar eles mais molinhos, pra não ficar tão cremoso nas unhas, ficar mais líquido. E aí eu apliquei essas duas cores misturadas na unha, ficou assim. Eu achei que tá puxando mais pro Central Park, café no Central Park, do que pro camurça. Porque o camurça, ele é bem mais clarinho do que o café no Central Park. Mas enfim, gente, o resultado eu gostei. Eu estou testando, inclusive, Top Coat da linha da Risqué Diamond Gel. Já usei esse Top Coat duas vezes. Confesso que ele ainda não me surpreendeu tanto quanto o da Colorama, deixa eu ver se eu acho. Aqui tem uma misturinha caseira que eu fiz e coloquei aqui, mas já finalizou. Esse daqui é o restante que tem, ó, que tá até acabando, que não tô conseguindo mais usar. Eu vou ter que comprar outro e ir misturando, que é assim que eu faço pra aproveitar o esmalte completo. Inclusive, essas duas cores já vão estar na minha wishlist, que eu vou precisar comprar, porque são as minhas cores que eu mais gosto de usar, tons terrosos, nudes, neutros. Então, sempre tem que estar aqui na minha maleta, porque são cores que eu gosto de usar sempre. E aí, eu tenho esses dois top coat, já usei duas vezes, esse da Risqué. Eu sinto que ele, gente, ele dá uma camada a mais nas unhas, sabe? E, particularmente, eu gosto de borrar bastante, assim, no cantinho o top coat, pra pegar bem as bordas. E eu sinto que, como ele deixa uma terceira, né, segunda camada, você arranca, assim, meio sem delicadeza, você acaba arrancando até um pouquinho da cor do esmalte da unha. Então, pra mim, isso não é tão legal, porque eu gosto de borrar mesmo pra pegar até o cantinho das unhas, principalmente pro acabamento ficar legal. Já esse daqui eu não sinto que ele deixe essa terceira, segunda camada tão espesso igual o da linha da Risqué.